Fala galera, tudo bem com vocês? Me chamo Iago Martins e bem-vindo ao meu canal de React, galera. Vou estar reagindo ao canal do Tio Doninha. E o vídeo é YTBR, o Sonic voador na vila. Tá deixando o vídeo original aqui na descrição, caso você ainda não conheça o canal do Tio Doninha, tá bom? E agora, se inscreve aqui no canal pra estar me ajudando a chegar das capas, tá agindo um pouco no pico. Conta com sua ajuda pra estar me ajudando a chegar essa meta aí, talvez esse ano, né? Vai que a gente chega. Então vamos começar, só com relações, go! Bela abertura. Ai, esses dois é tesouro. Sonic Boom Boom Boom. A bobo. Olha o macaco. E morreu. Tinha sticks que teríamos uma noite das boas. Tá, terminam aí? Logo agora que ficou bom, bom. Tá, sim. Mamãe. E mamãe? Vamos, sticks. O como ficará aberto a noite toda. Me chupa. Não. Hein? E o perdedor vai ter que lavar a roupa do vencedor por um mês. Isso não é justo. Knuckles e eu não usamos peles. Mas eu vou fazer sexo só pra te ensinar uma lição. Boas técnicas de sobrevivência. Sim, é sobrevivência. Sobrevivência. Não, galera! Uma caneca com pontinhas. Pra ganhar, os dois precisam chupar. E pedir. Boom! Meu Deus! Sonic, vagina. Ainda assim vai ser mole como vagina. Legal, ficou legal com o Pito. Não tem a ver com deixar as bolsitas bonitas. É usar por nogueira. Tá pegando fogo, bicho! Termina aqui. Ih, vou cagar. Vou cagar aqui. Que viagem é essa? Ah, mas que foi essa? Já vi essa, mano. O que os meninos estão fazendo? Quer fazer sexo? Você ainda me pergunta isso? É urgente, Tails. É, eu tô meio... Peraí, o que temos aqui? Sonic, espera! Eu adoro comer seco! Eu vou lá dentro fazer um sanduíche. Sanduíche, isso. 900 reais, uma letra. Tem letra 1? Um. Não, não tem. Letra 1! Pegar o Sonic, precisamos pegar o Sonic. Boa. olha lá. Fique quieto. Olha. Uou! Uou! What? Agora chega. What? Nossa, que bosta. Como não, mano? Ficou muito bom, mano. Mandou bem, cara, esse vídeo, mano. Caraca, aí. Quem combinou esse vídeo, porra, mandou bem, mano, também. Então é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo como eu gostei, tá? Inscreve no canal do Tio Doninha que vai estar aparecendo na tela pra vocês, caso você ainda não conhece o canal dele, pelo amor de Deus. E aproveita, inscreve aí no meu canal pra estar ajudando a chegar das capas no bloco. Boco no pico. E o vídeo que eu acabei de reagir é do Tio Doninha, caso você queira assistir de novo. E é o último vídeo que eu reagi aí, tá? Aparecendo na tela pra vocês, ok? Então, pessoal, até o próximo vídeo. Fui.